colecionador alemão, que de fato tem muito dinheiro. A gente consegue notar aqui logo de cara em sua Steam. Ele tem Butterfly Emerald, tem Butterfly Safira, tem Dragon Lore, tem Wild Lotus, tem M44 Hall, tem Luva Pandora, aquela luvinha verde ali também, pô, vale uma nota. Porém, os seus 5 principais rifles aqui, as duas AWPs, a AK, a M44 e a M41, possuem algo semelhante, sendo mais específico. Esse adesivo aqui, colado 4 vezes em cada uma das skins. E o adesivo em si não tem problema nenhum, exceto pela maneira que eles foram colados e o que o resultado final representa. Eu sei, você já enjoou de suas skins, né? Que tal trocar? Skins Monk é o melhor, mais utilizado e confiável site do mundo para você trocar as suas skins. Lá você encontra literalmente as menores taxas do mercado, entrando pelo link que tá na descrição, clicando em resgatar bônus e aplicando o cupom DOG. Você ainda pode ganhar até 5 dólares de graça para usar como quiser dentro do site. São milhares de skins prontinhas para você trocar a qualquer momento, então entre pelo link da descrição e dê aquela renovada no seu inventário. Vídeo aqui no canal Cachorro1337, vídeo de algo que, assim, eu não queria estar trazendo isso pro canal, contudo, não é algo que podemos ignorar. Eu, de verdade, acho que a Valve precisa tomar uma atitude, só que eu acho que eles não vão tomar uma atitude, eu acho que eles vão deixar isso por isso mesmo, o que, pra mim, é extremamente zoado. Ok, eu sou completamente, mano, a favor da liberdade de expressão, contudo, apologismo ao nazismo não deve ser aceito em lugar nenhum, nem no CS. E o que esse cara tá fazendo é mais do que isso. Ele tá criando em sua Steam uma comunidade de apoiadores do nazismo. A gente sabe que esse tipo de coisa já acontece em alguns fóruns secretos, principalmente na Deep Web. Contudo, a Steam, a plataforma mundial de games, não dá pra deixar passar, pô. A Valve precisa tomar uma atitude. Até agora, nada foi feito. E olha que não faltaram denúncias, viu? Embora eu seja o primeiro brasileiro a falar sobre, lá na gringa, mano, já tem se falado muito sobre, principalmente no Twitter. Várias denúncias que esse perfil já recebeu. E mesmo assim, ele se sente seguro em manter todos esses itens nessa conta, porque provavelmente ele sabe também que não será banido. Antes de eu mostrar o que esse cara tá fazendo, vamos fazer uma conta rápida de quanto que vale no mínimo seu inventário. Eu vou estar somando apenas o preço dessas skins aqui que ele deixa como destaque do inventário, contudo, há outras skins sim que, pô, agregam um certo valor. Butterfly Emerald, aproximadamente aí 12 mil dólares. Butterfly Safira, em média 11.500. AWP Dragon Lore, 10 mil dólares. AWP Gangner, 11 mil dólares. Ambas Factory New, por isso o preço. Pandora, uns 9 mil dólares. Essa luvinha aqui verde, uns 6.500. AK Wild Lotus, 11 mil. M44 Hall, mínimo maior stat track, uns 6.500 também. Enfim, o resto aqui, em comparação, é praticamente quase significante o preço. Mas afinal, Dog, o que ele fez com cada um desses 4 adesivos Caçar e Destruir que ele colou na Hall, que ele colou na Wild Lotus, que ele colou em todas as skins? Avaliem vocês mesmos. Cara, que bizonho, mano. Pra quem não sabe, agora, né? Agora não. Já faz mais de um mês, a Valve adicionou uma funcionalidade onde você cola o adesivo onde quiser e não mais aquelas 4 posições pré-definidas. Você também tem a opção de rotacionar um adesivo. E aí, pô, as pessoas estão criando vários crafts criativos. Porém, tem um lado negro disso tudo, onde as pessoas estão se aproveitando da situação para, enfim, aplicarem suas skins, mensagens racistas, antissemitas. E antes que vocês digam que isso é meme, o cara tá fazendo isso por brincadeira, antes que vocês digam que além da M44 ele também fez na K, na Alp Dragon Lore, na Alp Gangner e até na nova M41S Black Lotus, galera, só pra deixar bem claro que não é apenas pelos crafts. Cada uma dessas skins possui uma name tag com uma mensagem minimamente suspeita. Que, sendo bem sincero, de suspeita não tem nada. Ele tá fazendo isso, pô, de maneira descarada. A etiqueta de nome do seu M44 Hall é Be Proud. Em português, se orgulhe. A Wild Lotus, na minha opinião, aí, a mensagem mais fácil de ser interpretada. Também a mensagem mais macabra. Concentrate the all. Em português, concentre todos eles, né? E, pô, eu prefiro nem explicar, tá ligado? Quem entendeu, entendeu. Eu posso falar que é uma clara referência aos campos de concentração, onde os judeus eram concentrados para, enfim. A tag da M41S, Starvation, significa morte por fome. É, e sabemos também que nos campos de concentração, pela situação precária, quem não morria, né, nos campos de concentração efetivamente por conta do que eles faziam,
morriam de fome. Galera, use isso como eles fizeram. Gas them up, algo como motive eles. Algo meio difícil de ser traduzido aqui literalmente para o português. Mas a mensagem é clara. O que esse cara representa, infelizmente, é mais claro ainda. E aí você deve pensar que, pô, na Steam dele, os comentários devem, mano, arregaçar o cara. Um monte de gente criticando, xingando, lamentando que esse perfil ainda não tenha sido banido, né? Nada disso. Esse monte de gente comentando W, basicamente são comentários de demonstração de apoio ao que o cara tá fazendo. Se W vem de win, ou seja, win skins, tem a parada do 10/10, quando algo é muito bom, o cara aqui tá dizendo que é 110/10. Ou seja, é muito melhor. Olha esse outro comentário, mano. Nunca se esqueça da história. Permaneça forte, continue com esse artesanato. Surpreso que sua biografia tenha apenas uma palavra. Pensei que seriam 14. Isso deve ser referência de algo também que eu também não entendi. Só na terceira página que eu fui encontrar aqui os dois primeiros comentários contra o que esse cara tá fazendo. Então um diz: espero que você seja banido por causa do maldito símbolo. Ele foi banido por isso e você se atreve a trazê-lo de volta? Que vergonha. Esse perfil conta a história de sucesso sobre um garoto gay alemão. No dia 6 de março, ou seja, mais de uma semana já, o mano comentou uma mensagem que a Steam te dá quando você denuncia o perfil, né? Ou seja, ele tá indicando que denunciou o cara. Obrigado, este perfil foi enviado para revisão pela equipe de moderação da Valve. Você receberá uma notificação se alguma ação for tomada, né? Até então, nada. A conta do mano continua aqui firme e forte. E antes que você comente que as políticas da Valve permitem isso daqui, eles não estão nem aí, tenta, só tenta colocar no nome do seu perfil aquele emojizinho, aquele símbolo do nazismo. Tente escrever mensagens nazistas no seu nick ou na sua descrição. A Steam já pune esse tipo de coisa há muito tempo. Esse cara aqui, ele não coloca nenhuma referência ao nazismo nem no seu nick, nem aqui na descrição do seu perfil, porque ele sabe que dá ban e porque ele tem muita skin cara no inventário. Dessa maneira, ele acha que vai passar batido. E de verdade, infelizmente, eu também acho que vai. A Dog, mas a Valve, em alguns mapas do CS, faz referência ao comunismo. Então, na cast, o símbolo lá do comunismo, acho que na Train também. Galera, a referência é completamente diferente de apologia. A Pada Cash, por exemplo, representa o quê? Pripyat, aquela zona da Ucrânia. Em 1986, a usina nuclear de Chernobyl explodiu, né? Não à toa. A segunda versão da Cash, em comparação com a primeira, é muito mais degradada, porque o tempo passou, aquela zona ali, ela não é habitável, a vegetação cresceu, tomou conta do espaço, por isso que o mapa é muito mais verde. Então ali, o mapa tá basicamente contando uma história. Usar uma imagem para contar um fato histórico é completamente diferente do que vestir a camisa. Galera, mano, no mais é isso. Se inscrevam no canal, deixem um like no vídeo, é muito importante pra mim. Só lembrando, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte CS, que é um conteúdo frequente, de muita qualidade, esse é o canal perfeito pra você. Mas é isso, mano. Tamo junto, valeu. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!